Vamos aproveitar as coisas boas da vida. Fazenda. Olha só que boniteza, gente. Curte aí essa lindeza aí, parece um mar. Onde que eu estou agora? Na casa da minha sogra. As filmagens. Resolvi dar uma passeada aqui para ver ela. Pensa uma pessoa que gosta de planta. Tarde. E aí, tudo bem? Comigo tudo bem, graças a Deus. Gente, hoje eu dei uma sumidinha, fui fazer uma visita para minha sogra. Aí eu vou estar mostrando como que tá a organização da casa. Tô mantendo a organização de ontem. Só a cozinha que eu vou dar uma organizada, porém eu tenho que lavar a geladeira e a geladeira dá um trabalho para lavar, né? Mas aí eu vou mostrando a vocês conforme eu vou conseguindo fazer. E também, gente, eu quero pedir a vocês para não deixar de ir lá no meu canal, se inscrever, compartilhar os vídeos, dar aquele like generoso e ativar o sininho de notificação para mim estar mandando vídeo para vocês. Então, vamos para mais uma rotina. Então, gente, a casa se encontra assim, ó, com aquela organização básica de ontem. A sala tá assim. O quarto. A salinha. Outro quarto. Então, vou manter ela assim até amanhã. Amanhã eu vou dar uma faxina boa nela. Só vou mexer mesmo aqui na cozinha. E a geladeira tá um caos. A situação que tá a geladeira. Olha só como é que tá. Aí agora eu vou organizar.
softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Prontinho, gente. Assim ficou a geladeira. O congelador. A gaveta. Gente, assim ficou a organização da geladeira, limpinha. Organizada. Tudo no seu devido lugar. Agora é a cozinha.
Prontinho, meninas, tomei meu banho, lavei meu cabelo, botei esse lookzinho aqui, eu ia ali no projeto pegar a menina, uma calça jeans com esses rasgão, prontinho. Lavei meu cabelo. Meninas, esse foi o vídeo de hoje. Vou encerrar esse vídeo por aqui, mas prometo que amanhã tem mais. E não se esqueça de ir lá no meu canal, dar aquele like, compartilhar, ative o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum vídeo meu. E se inscreva. Beijos e até o próximo vídeo.